som. Muito boa noite a todos e todas, a todos os candidatos e candidatas, por quem nutro profundo respeito. Gostaria de saudar os profissionais e as profissionais de educação nesta noite, na pessoa da nossa matriarca, Dona Ione Nogueira, que aqui se faz presente, a quem agradeço o comparecimento, e todos aqueles que, de alguma forma, participam deste momento. Estar aqui, para mim, é muito emocionante, porque é aqui que tudo começou. O Edilson Duarte, esse salão, essas cadeiras, esse palco, esses microfones, não fazem somente parte da história recente de uma candidatura. Fazem parte da história da minha vida. Minha vida de militância no CEP, minha vida de professor, defensor da educação. Aqui, nessa escola que se chama Professor Edilson Duarte, que foi vereador e que foi prefeito dessa cidade, eu quero pedir, sugerir, que nós possamos pensar a necessidade de novamente termos um professor na prefeitura de Cabo Frio. Porque falar dos nossos problemas sem sentir na pele é fácil. Falar que a educação é a mola mestra da sociedade, sem ter dado o próprio sangue, os próprios dias e as próprias horas, é fácil. Essa história que hoje ganha esse emocionante capítulo na minha vida, ela começou muito antes. Porque quando eu ainda não era vereador, hoje sou vereador, eu já militava com a categoria, já lutava por essa causa. Nós estivemos acampando na praça, nós estivemos ocupando a prefeitura e lá dormindo, quando o governo anterior apagou as luzes e tirou a energia para acabar com a nossa dignidade. E a Câmara daquele momento, que era a Câmara do Silêncio, nada fez. Foi sem mandato de vereador que nós ocupamos aquela Câmara Municipal e derrubamos a votação que ia tirar os 9 milhões de Bascaf, e derrubamos o empréstimo, e derrubamos governos. E essa história avançou e me tornei depois vereador da cidade de Cabo Frio. E a partir disso, hoje, exerço um mandato combativo. Um mandato que se dedicou à prioridade salarial do servidor do primeiro projeto que eu apresentei e que foi negado pela Câmara. Que apresentou a necessidade de auditoria das contas públicas para que nós tivéssemos um raio-x de como foi aquele governo que aquela Câmara do Silêncio deixou governar e foi rejeitado pela Câmara. E muitas outras lutas nós tivemos. Hoje, eu quero levar para o Poder Executivo, para o governo da cidade, a possibilidade de transferir essa luta, que não é só a luta do Rafael Peçanha, que é a luta do militante, quando não era vereador ainda, que é a luta de quem compartilhou cada assembleia, que utilizou o microfone muitas vezes, sem ter o salário dentro de casa, sem saber como seria o dia de amanhã, e que lutou lado a lado com a categoria para que esse momento pudesse chegar. Eu quero ser a voz da educação na prefeitura de Cabo Frio, da mesma maneira que sou e busco ser e luto para ser cada dia mais a voz da educação na Câmara Municipal. Dizer que a nossa gestão vai se basear em 5 grandes sentimentos: governar, humanizar, educar, preservar, e que nós queremos transformar a cidade com esse modelo de gestão. Dizer que a educação será prioridade, mas não só na teoria, na prática, porque construí junto com vocês e graças a vocês uma história para mostrar e para levar para a cadeira da prefeitura na Câmara Municipal. Só o professorado, só a educação salva. Para isso, é preciso chegar ao poder, não por vaidade, mas para junto com o povo
transformar a nossa história. Muito obrigado e eu tenho orgulho de ser professor.